Senhores telespectadores, estou num lugar histórico. Aqui era o picadeiro do antigo Colégio dos Nobres. Como sabem, o Colégio dos Nobres foi fundado pelo Marquês de Pombal, porque depois de suprimidos os jesuítas, ficámos sem ensino secundário. E este Colégio dos Nobres destinava-se a substituir o secundário. Nunca resultou muito, porque isto de escolas é uma questão de professores, não é uma questão de paredes, não. E realmente não havia professores capazes no Colégio dos Nobres. Por isso foi sempre uma instituição menor. Hoje estou aqui não é por causa do Colégio dos Nobres, não é por causa do Pombal, é porque está aqui uma exposição interessante, promovida pelo Museu da Presidência da República, e que tem o título Portugal nas Trincheiras. É uma exposição sobre a Primeira Grande Guerra Mundial, a Guerra de 1418, onde nós tivemos realmente uma posição muito importante para nós, que sofremos muito, e portanto é bom que se recorde. Essa Guerra de 1418 é uma luta pela liderança da Europa. Devo dizer que em 14, quem lidera a Europa, o chefe, é a Alemanha, é o Kaiser. Tem um exército formidável. Isto depois de 1870, depois da guerra de 1870, guerra franco-prussiana, em que os alemães chegam a entrar em Paris e dominam inteiramente a Europa. Depois disso, a Alemanha fica a grande potência, a superpotência europeia. E é claro que a França e a Inglaterra não concordam com isso. Há uma rivalidade permanente. E essa rivalidade conduz a uma guerra aberta por causa de um incidente que nem é muito importante. Em 1914, os herdeiros do trono austro-húngaro, os príncipes, foram visitar a cidade de Sarajevo. Sarajevo era a capital da Bósnia, e a Bósnia era um dos países que integravam o Império Austro-Húngaro. Bom, apareceu um rapaz novo, lhes deu uns tiros, matou-os, e depois a Áustria exigia a entrega do assassino para o julgar, mas a Bósnia dizia, não, o crime foi cometido na Bósnia, é aqui que tem que ser julgado. E é por causa disto, onde é que se deve fazer o julgamento, que há a guerra. A Áustria insiste, queremos aqui o assassino, a Alemanha ajuda a Áustria e a Rússia também, a Inglaterra e a França ajudam a Bósnia. É isto que provoca uma guerra, que inicialmente dizia-se, é uma guerrita lá dos Balcãs, isto vai acabar no Natal. Bom, foi uma guerra que devorou a Europa até ao fim de 1918, que levou milhões e milhões de vidas e que foi a maior tragédia humana que até então a história da Europa tinha conhecido. Realmente, durante esses anos de guerra, tinham morrido na frente de combate 9 milhões de soldados e na retaguarda, nas cidades, tinham morrido 5 milhões de civis em consequência dos bombardeamentos. 9 e 5, 14. Estes números são, de facto, aterradores. 9 milhões de rapazes. Mas se os compararmos com os da Segunda Guerra Mundial, onde nós não entramos, até parecem irrisórios. Na Segunda Guerra Mundial, morreram na frente 26 milhões de soldados. 26 milhões. E morreram na retaguarda 46 milhões de civis. Isto dá 72 milhões de mortos. É uma hecatombe como não... nunca mais. Bom, e eu estou a dizer isto pelo seguinte, é que se houvesse uma terceira guerra mundial, ninguém tenha dúvida, os números iam crescer nesta mesma proporção, ia passar de 100 milhões, com certeza. É por isso um dever de consciência e de inteligência para toda a gente, qualquer que seja o seu partido,
ser contra a guerra. Eu tenho atrás um mapa que representa os vários países e tem um número, aquele número é os homens mobilizados em cada país, fundamentalmente a uma Europa Ocidental, que é a França, a Espanha, a Inglaterra, Portugal, claro. E há uma Europa Oriental, que são os grandes impérios. Quase toda a Europa, desde o Reno até a Rússia, são impérios. É o Império Alemão, é o Império Austro-Húngaro, é o Império Russo, é o Império Otomano, Turco. São grandes impérios. A luta é exatamente entre o Ocidente, a França e a Inglaterra, e os grandes impérios do centro da Europa. Perante a guerra declarada, qual é a posição de Portugal? Bom, o governo, nessa altura é um governo republicano, é sobretudo o Dr. Afonso Costa, querem à viva força entrar na guerra. Entrar na guerra para quê? Bom, para dar prestígio à República. A República é jovem, tem 4 aninhos, ainda nem quase ninguém conhece a bandeira verde encarnada. É preciso dar, enfim, relevo internacional a esta jovem República. Realmente, a maioria do país não vai por aí. A guerra é cruel, a guerra deixa sempre rastros sombrios de sangue e de lágrimas, e o país não era pela guerra. É certo que havia uma grande simpatia pela causa aliada e uma grande desconfiança em relação ao imperialismo germânico. Há até uma história engraçada. Uns anos antes, tinha vindo aqui a Portugal o Kaiser, o imperador da Alemanha. Bom, e contava-se isto como se fosse verdade. Claro que não era, claro que não era. O rei de Portugal, o rei Dom Carlos, levou-o a visitar o monumento da batalha. E o Kaiser olhou e fez este comentário. Ó colega, isto levou bem 700 carradas de pedra. Bom, isto mostra, enfim, uma certa antipatia, uma certa pelo totalitarismo alemão. Mas era a Alemanha quem dominava a Europa. Portugal, o governo republicano, sobretudo Afonso Costa, é Afonso Costa quem leva Portugal para a guerra. Pede a Inglaterra para entrar, como aliados da Inglaterra, mas a Inglaterra diz que não. Porque o que é que Portugal pode dar? Pode dar homens. Ora, homens é o que a Inglaterra não precisa. A Inglaterra tem o grande império britânico que domina quase todo o mundo. Eles podem trazer os homens que quiserem do Canadá, da Austrália, da Índia, da África do Sul. São milhões e milhões de homens. Eles, os recursos humanos dos ingleses, não têm limite. Ora bem, portanto, o que nós não podemos dar é armas, não as temos. É organização, não a temos. Enfim, portanto, os ingleses disseram, não vocês, é melhor ficarem neutrais, porque como neutros prestam-nos melhores serviços. É o conceito de neutralidade colaborante. O neutro pode fazer negócios, pode fazer abastecimentos, pode prestar serviços, que de outra maneira não é possível. Portanto, os ingleses insistem, vocês não entrem. E em 1914, 15, 16, Portugal não pôde entrar na guerra, apesar da nossa política tentar de todas as maneiras. Em 16, dá-se o caso dos navios. Quando rebentou a guerra, andavam no mar centenas de navios alemães que corriam o risco de ser apreendidos pela esquadra inglesa, que claro, eram inimigos. Então, cada um tentou refugiar-se no porto seguro, um porto neutro, que estivesse mais próximo. E 70 navios refugiaram-se em Portugal, nos portos de Lisboa, do Porto e de Setúbal. Bom, e ficaram aqui, julgando-se seguros, visto que Portugal é um país neutral em relação à Alemanha e à Inglaterra. Só que a Inglaterra estava a sofrer grandes perdas no mar, por causa dos submarinos.
Esta é a primeira guerra em que andam os submarinos. O submarino vinha lá do fundo e torpedeava os navios que estavam sobre a superfície e deitou milhares e milhares de toneladas para o fundo com milhares de mortos. Essa guerra submarina é terrível. E, portanto, os ingleses estavam sem navios e disseram aos portugueses, bom, entrega-nos lá os navios que aí estão refugiados e entra na guerra. É por causa dessa questão dos navios que a Alemanha declara a guerra a Portugal em 9 de março de 1916. Segue-se um período agitado em que se tenta organizar o exército que não tinha os em tanques, é o chamado milagre de tanques. Realmente, a maioria dos soldados foram para a guerra sem nunca ter dado um tiro. O país alarma-se e as camadas mais profundas da população aspiram pela paz. Em 13 de maio de 17, na Cova da Iria, aos três pastorinhos apareceu Maria, quando em todas as igrejas do país, em todas, os párocos nas catequeses ensinavam as crianças a pedir a Nossa Senhora que nos livrasse da guerra, que nos encaminhasse para a paz. É também, por esta altura, em dezembro do mesmo ano 17, que um oficial do exército muito distinto, tinha sido embaixador da Alemanha, era professor de matemática na Escola Militar, o Sidónio Paes, vem para a rua com poucas tropas e numa revolução em Lisboa, em dezembro de 17, se apodera do poder e ele é contra a guerra. Ele vem da Alemanha e é contra a guerra. É contra também todo o estado político do país e instaura aquilo que se chama a República Nova. É uma república presidencialista, em quem manda é o presidente. E alcança uma popularidade imensa, imensa. Eu acho que nenhum presidente teve simpatia popular e entusiástica de Sidónio Paes. Exatamente porque ele é pela paz. É pela paz. Bom, e a maneira de o desarmar foi dar-lhe dois tiros na estação do Rossio. Morreu cerca de um ano depois, e voltou-se ao antigo regime político. Na primavera de 1917, começaram a sair aqui de Lisboa navios ingleses com os batalhões de soldados que iam para a Flandres. Eles iam até Brest, depois iam no comboio, e lá não eram logo encaminhados para as linhas. Iam receber uma instrução rápida, especial, dada por ingleses, com armamento inglês, com o armamento de que depois se utilizariam. Entre essas armas estava uma que ficou célebre, a Luizinha. Luizinha era uma metralhadora ligeira e um soldado que ficou célebre, eu vou falar dele, o soldado Milhões, andava sempre com ela, chamava-lhe a sua Luizinha e fez realmente feitos de grande valentia com aquela arma. Depois desses meses de instrução é que eles são colocados finalmente na linha de combate, nas trincheiras. A trincheira é uma vala aberta no solo. Há aqui, reparem nestas paredes, isto é para simular uma trincheira. A trincheira, a passagem, tinha 60 centímetros. Os homens tinham que arrastar-se de gatas lá dentro. E depois havia assim, então, uns abrigos maiores, onde eles se juntavam nas alturas de fogo, de combate. Bom, instalaram-se ali no verão de 17 e nunca mais os renderam. O tempo passava e nunca mais rendiam os nossos soldados, que já estavam fartos, porque não era costume estar quase um ano, eles tiveram quase um ano nessa situação, como topeiras, comiam debaixo da terra e comiam uma comida que os ingleses davam, uma comida sempre igual, um bocado de carne e uma brocha. Isto, enfim, era ali que eles dormiam, era ali que eles se tratavam, estavam ali à espera que os rendessem, porque o homem não pode ficar toda a vida como uma toupeira de baixa terra. Finalmente lá veio a ordem, no dia 9 de abril de 1918,
eles iam ser rendidos. Então não é que, por coincidência, exatamente no dia 9 de abril, às 4:15 da manhã, rebenta a artilharia alemã com uma força espantosa. Eram 1.500 canhões de grosso calibre a despejar fogo sobre o setor português. O setor português tinha 16 quilómetros. E, portanto, isto dá cerca de uma granada por metro quadrado. É uma coisa horrorosa. E durou das 4:15 da manhã até às 10:15 no dia seguinte. E os nossos soldados, enfim, lá eles iam arrastando. Eles, sei, contou um deles, quando uma granada rebentava, deixava um buraco e eles corriam a meter-se lá, porque não era nada provável que no mesmo sítio caíssem duas granadas a seguir. Bom, mesmo assim morreu muita gente. Ficaram feitos em pedaços, em pedaços. As ordens para retirar o setor português vieram tarde. Vieram já pelas 4 horas da tarde. Já quem tinha que morrer tinha morrido. Foi uma coisa horrorosa. Houve casos de grande valentia. É o caso do tal Milhões. Milhões, com a sua Luizinha debaixo do bronze, andou sempre por ali e a certa altura o capitão disse: vai-te embora, a ordem de retirar. E ele respondeu-lhe: eu não posso retirar, porque eu estou a cobrir este pelotão de escoceses. É com a minha metralhadora que eu os protejo. Se eu me vou embora, matam-nos todos. Mas estás a cometer uma desobediência. Capitão, é uma desobediência, mas eu prefiro desobedecer a deixar morrer estes rapazes. Foi este facto contado que lhe mereceu a torre-espada e a fama que ele teve é que contaram isto ao comando, chamaram-no lá e o comandante Feira-Varol deu-lhe um grande abraço e disse: epá, tu chamas-te Milhais, ele era um transmontano de Mursa, chamava-se Milhais de Milho, chamas-te Milhais, devias chamar-te Milhões, tu valas milhões, quem me dera ter que houvesse muitos assim. Bom, ele ficou como o herói típico das trincheiras. Mas houve muitos outros, muitos que se portaram com uma valentia extraordinária, que se recusaram a retirar. Há, por exemplo, o caso extraordinário do Dr. Hernani Cidade, que debaixo do fogo daquele inferno todo, vai fora da trincheira buscar um soldado que tinha caído ferido e que não se podia mexer, e que se continuasse ali, era morto, claro, de gatas, arrastou-se e conseguiu trazer o doente e salvou-lhe a vida. Bom, há muitos casos de valentia, mas em todo o caso, não há dúvida, a linha portuguesa foi destruída, teve que recuar. É claro que depois fizeram-se muitas opiniões a favor e contra. A batalha foi uma vitória, a batalha foi uma derrota. Há quem compare Alcácer-Quibir, dizem até foi, depois de Alcácer-Quibir, a maior derrota sofrida pelas tropas portuguesas. Bom, esta comparação não tem sentido, porque são completamente diferentes as duas batalhas. A de Alcácer-Quibir é o português que se vai meter na boca do leão, disparatadamente, assim. E aqui não, aqui nós estávamos onde devíamos estar e caiu sobre nós uma força colossal. No setor português havia 16 mil homens. A divisão alemã, as divisões alemãs que estavam a fazer o ataque eram 160 mil. Como é que era possível resistir a isto? Um bombardeamento de 5 ou de 4 horas, de 1.500 canhões. É claro que a nossa tropa ficou completamente desmoralizada, desfeita, em grande parte. Morreu muita gente. Os números apresentados dizem que as tropas portuguesas saíram 7.700 mortos, 13 mil prisioneiros, não sei quantos feridos e desaparecidos. Realmente, uma hecatombe. Foi, de facto, que não era possível evitar, porque contra os números não há defesa. Divisões para tentar a última ofensiva daquela grande guerra. É certo que se os portugueses não têm estado lá aquele tempo das 4 da tarde a fazer fogo, eles, os alemães, atravessavam mais depressa as linhas e os ingleses não tinham tempo de preparar a defesa, como tiveram.
Os ingleses prepararam-se à retaguarda e uns dias depois aguentaram e impediram o avanço das tropas alemãs. Há muitos episódios, uns gloriosos, outros dolorosos, na história da guerra. Eu vou recordar o caso, por exemplo, daquele soldado que nas aldeias, eles iam às aldeias, namoriscavam as raparigas. As flamengas são altas, loiras, pele muito branca, e os portuguesinhos perdiam a cabeça, claro. Pois houve um que casou, ficou lá, não quis voltar a Portugal, e teve 15 filhos, 15 filhos. Um dos filhos veio aqui à inauguração desta exposição. Um outro episódio, esse muito triste, é o de um motorista, um soldado motorista, que andava com uma agenda e escrevia, via passar uma viatura, escrevia, e perguntaram-lhe, pá, para quê? Tomas apontamento de tudo. E ele disse, isto é para dizer aos alemães. Para dizer aos alemães? Sim, eu gosto muito dos alemães. Eu quero que os alemães ganhem a guerra. Bom, o soldado disse ao sargento, o sargento é o capitão, disse ao general, e levaram o rapaz ao conselho de guerra. Ele explicou, eu sou muito amigo dos alemães, lá o meu patrão em Joa era alemão, era o embaixador da Alemanha e ele era um motorista. E eu gosto muito deles. É claro, condenaram-no à morte, fuzilaram-no. E as últimas palavras dele foi, não me atirem para a cara, que eu quero que a minha mãe não me veja muito desfigurado quando me der o último beijo. Há muitos episódios destes, as consequências gerais da guerra para nós foram más, demais. Uma desvalorização vertiginosa da moeda, falta de tudo, falta de ordem, falta de estabelecimento, falta de alimentos, violência na rua, bombas, é uma coisa muito má, que termina, como sabem, com mais um golpe de Estado, eles eram constantes, um em Braga, que comandado pelo próprio comandante da divisão do 9 de Abril, pelo próprio João Gomes da Costa. É esse golpe de Estado que termina com a Primeira República, enfim, e entra naquele período presidencialista a que se chama Estado Novo. O país agradeceu aos soldados da Grande Guerra. A sala do capítulo do Mosteiro da Batalha guarda os despojos mortais de dois soldados desconhecidos. A homenagem não é a esses dois homens de quem nem o nome sabemos. A homenagem é a todos os portugueses que ao longo de tantos séculos têm dado as suas vidas para que Portugal possa continuar a existir.